O deserto do Saara foi atingido por uma tempestade extratropical trazendo chuvas torrenciais como nunca antes. Em apenas 24 horas, a cidade de Tagounit registrou impressionantes 100 milímetros de chuva. Isso é mais do que a precipitação média anual do Marrocos. Imagens de satélite da NASA revelam que um leito de lago, seco por 50 anos, agora está transbordando de água novamente. Especialistas estão soando o alarme. Nosso clima está mudando, e eventos extremos como este podem se tornar o novo normal no Saara devido ao aquecimento global. Será que estamos testemunhando o início de uma nova era no deserto? Ou a natureza está saindo do controle? Deixe seu like, compartilhe suas opiniões nos comentários e se inscreva.